Boa tarde a todos. Estamos aqui perante um dos quadros mais enigmáticos, as famosas Tentações de Santo Antão, de Hieronymus Bosch. Bosch nasceu numa cidade que lhe deu o nome, Herzogenbosch. Nós conseguimos compreender que se trata da narrativa da vida deste santo. Antão é conhecido como António do Deserto, que vivia no deserto de Baidas, que era no Egito, um sítio onde se retiravam personagens para contemplar, quem vivia numa vida contemplativa, e é o que mostra exatamente este tríptico. Ele aqui nós podemos vê-lo a ler as leituras sagradas neste painel, mas ali à frente há uma figura estranha que surge por dentro de uma árvore nua, uma mulher nua, mas que nós desconfiamos que ela não deve ser realmente uma mulher qualquer, porque é uma figura suspeita, porque lhe oferece uma vida alternativa e que depois o levará a cometer um pecado e o demónio leva-o, mostra-lhe o inferno na Terra. A narrativa do santo dilui-se nas representações, essas sim que lhe interessavam. Elas não são heréticas. Nós podemos pensar, bem, estas coisas do mundo às avessas, a representação do mundo às avessas. Podia-nos parecer que estávamos perante uma pintura que, na época, imaginem, com a Inquisição, essas coisas todas, poderia ser considerada herética. Mas o objetivo, no meio desta parafernália de representações mais ou menos fantasmagóricas, mais ou menos demoníacas, o que importa é a convergência do nosso olhar. E o nosso olhar vai convergir efetivamente ali para o centro da obra, que é aquela representação dupla de Cristo. Ele próprio está a apontar e a dizer só há um caminho, que é o caminho que eu percorri, Cristo percorre, e que nos oferece a possível redenção do pecado. Isto é um tríptico, portanto, isto normalmente estava fechado e depois ao abrir era um mundo de cor. Nós, hoje em dia, um jovem vê mais imagens num dia do que o Miguel Ângelo, se calhar, em toda a sua vida. Imaginem o efeito que isto tinha numa comunidade. Isto é uma das outras questões, de onde é que o tríptico veio e quem é que o encomendou. Sempre se disse que este era o tríptico de Damião de Góis, que ele diz que tinha este painel quando é confrontado no Tribunal da Inquisição. E ele, para dizer exatamente que não é herético, diz: eu até tinha um painel dos Jerónimos Bosch com uma Tentação de Santo Antão. Mas também diz que deu esse mesmo painel ao Núncio Apostólico do Papa em Portugal. A questão do Damião de Góis nós colocamos completamente de parte. A primeira notícia que temos da existência deste tríptico é na Galeria do Rei Dom Luís, no Palácio da Ajuda, e que diz que o quadro chegou agora de Espanha. E é, portanto, a primeira notícia que temos, é no final do século XIX. Só sabemos que ela chega cá no final do século XIX. Costa, estás à escuta? Costa, estás à escuta? Está tudo calmo aqui pelas decorativas. Eu chamo-me Paulo Jorge, Salvado Pires, e estou aqui no museu desde 2019. Estou nas salas a fazer vigilância, ou quando é preciso, vou fazer o trabalho de secretaria, ir aos bancos, ir entregar cartas ao Palácio da Ajuda, aos amigos do museu. Faço caixa também, vendo bilhetes. 207? Exatamente.
A minha profissão antigamente era vigilante mesmo, segurança. E isso agora ajuda-me a concentrar-me também mais, estando a vigiar uma sala, ou duas, ou três. Uma pessoa está mais atenta, não é? Porque já tem essa experiência de analisar as pessoas, quando chegam-se mais perto ou não. Já tive, por acaso, um senhor, na altura, começou a olhar para um quadro e a dizer que o quadro estava torto. E o quadro estava direito. Chamou-me a atenção para eu avisar alguém para pôr o quadro direito. E o quadro estava direito, mas não sei como é que ele estava a ver aquilo. Então disse para eu avisar alguém para pôr o quadro direito. Não me custa passar o tempo, até gosto, porque ando sempre de um lado para o outro. A sensação, se formos a ver a nível de trabalho, estar a ver um museu vazio, não é? É triste. É estranho. É estranho estar assim no meio de tanta pintura, não é? Mas ao mesmo tempo também dá tempo para a gente também ver os outros quadros também, não é? Lá está, antes não dava tanto valor, ou não dava valor, não é tanto, não dava valor a pintura. Atualmente interessa-me porque lá está, ao trabalhar aqui, é uma maneira também de ficar a conhecer e interessar muito mais ainda por esta área. As Tentações de Santo Antão, do Jerónimo Bosch, é estranho, num certo aspecto, mas mostra tudo. Ou seja, está sempre atual, este quadro está sempre atual. Por exemplo, no incêndio derivado a guerras. Santo Antão, pronto, ele é um ermita, não é? E no fundo aqui retrata as tentações que ele passou para conseguir chegar ao ponto onde ele queria chegar. No lado esquerdo é os demónios que o elevam, lá está. Levam-no até ao céu e depois aparecem esses tais companheiros, exatamente, pessoas amigas, não é? Que acudiram por ele. Que o salvam nesse aspecto. Começou a ter mais fé ainda, não é? Precisamos sempre de alguém para nos apoiar, porque sozinhos não conseguimos chegar a lado nenhum, não é? Isto. E do lado direito, a parte de, lá está a tentação da carne, não é? A tentação da gula, do pecado. Ao centro é uma coisa muito complicada, porque ele está ali de joelhos e está a apontar para um templo em ruínas, onde lá dentro está a imagem de Jesus Cristo. O tríptico, quando está fechado, tem uma imagem monocromática. Mostra a prisão de Cristo e o caminho para o Calvário. E quando se abre, tem uma explosão de cores e no fundo aparece uma pintura totalmente diferente. Não é um sonho de terror, não é, mas às vezes a nossa mente vai buscar coisas que nunca vimos, não é? Porque lá está, a gente nos sonhos, às vezes vamos buscar imagens que inimagináveis, não é?
e a pintura em si é tão perfeita que isto parece quase uma fotografia. Isto. Eu acho que é isso que fascina as pessoas. Como é que naquele tempo havia um pintor que pintava desta forma? Ou seja, como é que ele, a esta escala, não é, conseguia desenhar a pessoa com aquela perfeição? A gente pensa que está ali só um risco e não está. Este quadro fascina-me por causa disso, porque a perfeição, o tema em si, ainda não consegui ver igual. Lá está, há muita gente que vem cá para ver este quadro. Isto é, está para além do imaginário, não é? Está pintado de tal forma e representa, lá está, tanta coisa que as pessoas às vezes ficam uma hora, duas, perdem-se ali. Perdem-se. Já vi pessoas a ficar ali perto de 2 horas a olhar para o quadro e vão-se embora. E daqui a uma semana ou duas tornam a vir e tornam a olhar para o quadro. E uma vez perguntei, era um português, e perguntei-lhe a ele porque é que via tanta vez cá e vinha ver o quadro. E ele disse que apanhava sempre coisas novas no quadro. Acho que este quadro fascina as pessoas por causa disso.